Se você ouvir este barulho na floresta, não corra. Se você estiver andando por uma floresta, e ouvir passos atrás de você, que param quando você para, não corra. Predadores naturais não imitam comportamento humano. Mas algumas coisas, aprendem. Pessoas que correram, nunca foram encontradas inteiras. Se isso acontecer, ande devagar, e nunca olhe para trás. Você faria isso, ou correria?